Olá, tudo bem? Meu nome é Carmitinho. O filme estreou em 2023. É um filme de suspense, Tubarão, Mar de Sangue. Alguns amigos que estão aproveitando um fim de semana roubam jet skis, correm para o mar e acabam em uma terrível colisão frontal. E eles lutam para encontrar um caminho para casa enquanto predadores espreitam debaixo da água. Tubarão, Mar de Sangue é um filme de suspense que estreou em 2023. Você curtiu essa notícia? Se inscreva no canal para ter mais notícias de filmes e séries. Até a próxima. Tchau!